E falando em Criciúma e reforço, o clube apresentou ontem o atacante Negueba. O jogador de 29 anos estava há 4 anos na Coreia do Sul e de volta ao Brasil quer ajudar o Criciúma na Série B que começa no dia 9 de abril no jogo contra o CSA. Ele falou um pouco da expectativa para essa competição. O Campeonato Brasileiro da Série B é muito competitivo. E esse ano vai ser mais competitivo ainda pelo fato de ter grandes clubes que estavam disputando a Série A. E o Criciúma vai entrar também para não só para cumprir, mas sim para ter objetivos grandes, que todo clube da Série B vai tentar. O jogador surgiu na base do Flamengo, quando foi considerado uma das maiores promessas do futebol brasileiro, e depois passou por clubes como São Paulo e Grêmio. Hoje, com 29 anos, ele falou também sobre as mudanças que teve ao longo da sua carreira. Acho que a única coisa que mudou assim é a idade, né? Porque quando eu surgi no Flamengo era muito novo, tinha algumas decisões que eu tomava que é normal da idade, agora já estou um pouco mais experiente, mais velho, com a cabeça bem mais tranquila, bem mais centrado. Tenho decisões que eu tomo que é bem melhor, e isso, a evolução e a experiência vão me ajudar muito.